Olá, André, e olá a todos que estão a entrar. Sejam bem-vindos a mais uma rúbrica Nutrição no Sofá. Vamos só esperar mais um bocadinho. Acho que podemos começar. Andreia, dá-me feedback, por favor, se posso começar, se queres que espere mais um bocadinho. Olá, boa tarde, Susana. Então, eu penso que já podemos começar. Entretanto, vão entrando mais pessoas, mas desde já quero agradecer a toda a gente que está a entrar neste direto e que está a assistir. Espero que estejam assim tão confortáveis como eu nos vossos sofás e espero que este tema de facto seja também interessante para vocês. Quero agradecer também a Aromáticas por mais um convite. É sempre um gosto estar aqui nesta rúbrica que eu acho super interessante e que faz todo sentido. Para quem não me conhece, o meu nome é Ana Cláudia Gonçalves, sou nutricionista, tenho uma página aqui no Instagram que é o Dica da Nica, portanto passem lá para ver, eu partilho sempre bastantes receitas, dicas de nutrição, tento desmistificar assim algumas coisas que se vão dizendo por aí, portanto acho que pode ser interessante para alguns de vocês que gostam desta área da alimentação. Olá, boa tarde, Sofia, e boa tarde a todos que estão a entrar. Então, maio é o mês do coração e fazia todo o sentido falarmos e abordarmos aqui este tema da saúde cardiovascular neste Nutrição no Sofá de maio. Portanto, é importante sensibilizar para o facto de os nossos atos, do nosso estilo de vida, terem um grande impacto na nossa saúde cardiovascular. A verdade é que muitas vezes alguns fatores de risco, como por exemplo o sedentarismo, a obesidade, a tensão arterial elevada, o colesterol elevado, são muitas vezes desvalorizados, principalmente pela população mais jovem, porque todos estes fatores de risco são algo que não dói. Ao contrário de outras doenças, as doenças cardiovasculares são bastante silenciosas e por isso vão sendo um bocadinho desvalorizadas, todos estes fatores de risco. A verdade é o que nós fazemos hoje, o nosso estilo de vida atual, vai influenciar muito a nossa saúde amanhã. Por isso é importante cuidarmos de nós já hoje, tentar ter um estilo de vida o mais saudável possível já hoje, para evitarmos complicações no futuro. Se vocês tiverem alguma dúvida, no âmbito deste tema, vão deixando, eu vou tentando responder. Se não quiserem deixar nos comentários, podem sempre enviar-me mensagem privada, estão à vontade, ou para mim, para o Dica da Nica, ou então aqui na Aromáticas Vivas, sem problema nenhum. Eu não sei se vocês têm noção, mas nas últimas décadas as doenças cardiovasculares têm aumentado progressivamente, tendo-se já tornado uma doença de saúde pública grave. Nós falámos muito do Covid ultimamente, e sim, temos que falar, porque também é um problema de saúde pública grave, mas a verdade é que as doenças cardiovasculares continuam a matar. Ok? Eu vou-vos falar aqui de um estudo, porque lá está, como eu referi, muitas vezes as doenças cardiovasculares são associadas a pessoas mais velhas, mas este estudo foi feito pelo INSA numa população entre os 18 e os 55 anos, ou seja, não é uma população velha, certo? Concordam comigo?
E então, o que é que o estudo concluiu? Concluiu que desta população que foi estudada, cerca de 55% das pessoas tinham dois ou mais fatores de risco cardiovasculares. Depois, mais de metade da população tem excesso de peso ou obesidade, outro fator de risco. Cerca de 40% da população estudada tem hipertensão arterial, mais outro fator de risco. Um quarto são fumadores e 30% têm colesterol sanguíneo muito elevado. Ou seja, foi feito aqui um estudo numa população relativamente jovem e esta população já demonstrava aqui inúmeros fatores de risco. A verdade é que, segundo os dados recentes da OMS, as doenças como o AVC e o infarto do miocárdio são das principais causas de morte mundial. Eu não sei se vocês sabiam, digam-me aí, vão-me dizendo, por favor, se sabiam destes dados. E a verdade é que em Portugal também as doenças cardiovasculares são das principais causas de morte. E se eu vos disser que muitas destas mortes poderiam ser evitadas? A verdade é que poderiam. Porquê? A maior prevenção está em prevenirmos os fatores de risco. E vamos falar então um bocadinho desses fatores de risco, quais são esses fatores de risco e como é que os podemos evitar. Nós temos dois tipos. O Jaime está aqui a perguntar o que posso comer para me nascer o cabelo. Isto ainda não é um tema aqui de nutrição no sofá, mas mais para a frente, quem sabe, posso estudar um bocadinho acerca desse tema para ver se existem aí alguns alimentos que ajudem nesse sentido. Voltando aqui ao tema e aos fatores de risco das doenças cardiovasculares, nós temos fatores de risco que não podemos modificar, como é o caso da idade, ou seja, na população acima dos 50 anos o risco está aumentado, e a genética, ou seja, em casos em que haja familiares diretos com problemas cardiovasculares, o risco também é maior. Mas estamos aqui a falar de alguns fatores não modificáveis, mas existem muitos outros que nós podemos modificar através de um estilo de vida mais saudável. Quais são esses fatores de risco que nós podemos modificar? Então, estamos a falar de excesso de peso e obesidade, que muitas vezes são encarados. A obesidade muitas vezes ainda é encarada como algo mais estético e não. Ou seja, a obesidade, o excesso de peso acarretam muitos problemas de saúde. A dislipidemia, que é a alteração nos níveis de gordura no sangue, como por exemplo o colesterol. A hipertensão arterial, os hábitos tabágicos, o sedentarismo. Muita gente passa o dia, não é, devido aos trabalhos que têm, sentados. Eu, por exemplo, o meu trabalho é muito sentada, em frente a um computador, numa secretária. Portanto, é importante tirarmos ali meia horinha do nosso dia, 40 minutos, e fazermos uma caminhada, nem que seja passear o nosso cão, darmos uma caminhada até a nível de, não só para a saúde, mas também para a nossa cabeça, não é? Alivia, ficamos muito mais descontraídos, muito mais bem dispostos. Aconselho mesmo a tirarem tempo para vocês, para cuidarem de vocês, para praticarem exercício físico, para fazerem algo que vos dê prazer. Ou seja, escolham alguma coisa, algum exercício que gostem, de facto, de fazer, de praticar. Digam aí nos comentários quem é que costuma e tem por hábito praticar exercício físico ou diariamente, ou quase diariamente. Vão-me dizendo por aí nos comentários. O consumo excessivo de álcool também é um fator de risco, e os hábitos alimentares inadequados. Exatamente, Bruna. O exercício físico é um dois em um. Saúde física e saúde mental. E eu acho que também é importante referirmos a essa parte da saúde mental, que o exercício físico ajuda e muito. Estes hábitos alimentares inadequados que eu estava aqui a falar, muitas vezes são relacionados com as pessoas que têm excesso de peso ou obesidade. Mas a verdade é que cada vez mais chegam à minha consulta
indivíduos relativamente novos, com uma idade bastante jovem, que até àquela altura tiveram hábitos alimentares pouco saudáveis, que por algum motivo foram fazer umas análises de rotina e alguns dos parâmetros não estavam assim tão bem para a idade que eles têm, tinham ou têm. E ficam muito assustados, então. Eu sou magro, fui magro a vida inteira, porque é que aqui então aparece que eu tenho a glicemia alterada, porque é que tenho a minha tensão arterial muito elevada. O facto da pessoa ser magra ou ter um peso adequado não significa, não é, que esteja tudo bem a nível de saúde. Portanto, ser ma mais magro não significa, não é um sinónimo de saúde e que tudo esteja bem. Portanto, não é só, os problemas cardiovasculares não são só um problema das pessoas com excesso de peso e obesidade. Obviamente que é um fator de risco, mas não é o principal. Ok? E já que estamos aqui a falar de alimentação, eu queria vos falar então de um estilo de vida, de um padrão alimentar que eu vou falando muitas vezes aqui nos nossos directs, que é a alimentação mediterrânica. Quem é que já ouviu falar? Quem é que já me ouviu falar desse tema? Quem é que já leu sobre esse tema? Alguém por aí já ouviu falar ou leu alguma coisa sobre a alimentação mediterrânica, a dieta mediterrânica? Então, é considerada, a alimentação mediterrânica é considerada pela OMS, ou seja, pela Organização Mundial de Saúde, uma das dietas mais saudáveis do mundo. Ok? Mais que uma dieta, é um estilo de vida e vocês já vão perceber, eu já vos vou explicar mais um bocadinho sobre este tema. Então, a Margarida nunca ouviu falar, mas tem curiosidade. Então, Margarida, fica atenta porque eu vou falar aqui um bocadinho sobre a alimentação mediterrânica, sobre este estilo de vida. E vários estudos referem que esta dieta, este estilo de vida promove a longevidade e diminui aqui os problemas cardiovasculares, evita problemas cardiovasculares. Como eu estava a dizer, mais até do que apenas uma alimentação, é um estilo de vida. Porquê? Porque não nos fala só daquilo que devemos comer, fala-nos do estilo de vida que devemos adotar, fala-nos do exercício físico, do convívio à mesa, que é fundamental, fala-nos também da sustentabilidade alimentar. Remete muito para aí, para comprarmos frutas e legumes da época, a produtores locais, isso é fundamental. Ou seja, não foca só no que devemos ou devemos evitar comer. Não, foca-se também num estilo de vida. E isso é fundamental, ou seja, termos todo um estilo de vida mais saudável, que promova a saúde, que evite o aparecimento da doença. Esta alimentação mediterrânica tem 10 princípios. Eu hoje vou-vos falar daqueles que acho que são mais pertinentes. Eu já vi alguém, foi a Teresa, que já escreveu vegetais, azeite, fruta. Exatamente, é mesmo isso. Eu hoje vou-vos falar daqueles princípios que acho que de facto fazem mais sentido por aqui hoje. Mas digam-me até se gostavam que eu falasse mais sobre este tema. Porque depois, mais para a frente, podemos fazer um nutrição no sofá, assim, 100% dedicado à alimentação mediterrânica, a tudo que está em volta deste estilo de vida. Então, vamos começar pelo primeiro princípio, que é a frugalidade e a cozinha simples. O que é isto? É comer nas quantidades certas, ou seja, com moderação. E a cozinha simples na alimentação mediterrânica preza-se muito a conservação dos nutrientes. Utilizam muitas sopas, os ensopados, as caldeiradas, que é para conservar todos os nutrientes ao máximo. Depois, há um elevado consumo de alimentos de origem vegetal.
em detrimento de alimentos de origem animal. Ou seja, prezam muito as frutas, os legumes, as leguminosas, tanto as secas como as frescas, que por vezes eu sei que ficam assim um bocadinho mais esquecidas, os hortícolas, os frutos secos e os frutos gordos, os oleaginosos. Temos também o pão de qualidade, muitas vezes fala-se do pão e o pão é diabolizado, mas o pão de qualidade deve fazer parte da alimentação e quando falo aqui de pão de qualidade é um pão com farinhas menos refinadas, pão de centeio, pão de mistura, por exemplo. Ou seja, são muito valorizados os alimentos de origem vegetal, ok? Uma excelente ideia, direto sobre estilo de vida e alimentação mediterrânica. Aromáticas, anotem, porque pode ser o tema para aqui para o próximo Nutrição no Sofá. Depois, temos também o uso de azeite como principal fonte de gordura. O azeite é chamado uma gordura cardioprotetora porque ajuda a diminuir a tensão, a hipertensão e também ajuda a prevenir doenças cardiovasculares. No entanto, muita atenção, fica esta ressalva. Apesar de ter estes benefícios, o azeite continua a ser uma gordura, certo? E por isso, como todas as gorduras, devem ser consumidas com moderação. Não é porque agora o azeite tem estes benefícios que vamos começar a encharcar todas as nossas saladas com muito azeite, porque isso também depois deixa de ser benéfico, não é? Na quantidade certa, sim, tem estes efeitos cardioprotetores, mas em excesso não, não é? E além de que quem tiver num processo de emagrecimento, por exemplo, isto pode ser um fator que esteja aqui a influenciar negativamente a perda de peso. Acho que alguém fica marcado um episódio. Ok, Andreia. Exatamente, Bruna. Um fio, não um rio. É isso mesmo. Isso eu digo muitas vezes a quem sigo na consulta, que é um fio de azeite, não um rio. E depois, também muito importante, é a utilização de ervas aromáticas em detrimento do sal. Eu vou já falar um bocadinho mais do sal quando passarmos ali para a cozinha, mas agora falo-vos um bocadinho também das ervas aromáticas. O que eu sinto é que em consulta e mesmo nas minhas redes sociais vão falando comigo e perguntando onde é que eu posso utilizar esta erva aromática, onde é que será que eu posso utilizar, por exemplo, os coentros, o cebolinho. Olá Lia, bem-vinda! Onde é que eu posso utilizar o sorrel dos bosques, por exemplo, que é uma das ervas que vamos utilizar hoje? Eu aconselho toda a gente que está aqui neste direto a passar no site da Aromáticas Vivas. Lá eles explicam tudo, tudo ao pormenor. Onde cada erva pode ser incluída, a origem, os benefícios nutricionais. Portanto, aconselho-vos mesmo a passarem por lá, a perceberem onde podem incluir cada uma delas, porque às vezes até experimentam, mas não experimentam numa preparação culinária tão acertada, não é? Digamos assim, e por vezes podem dizer, ah, se calhar até não gostei tanto. E se calhar se for na preparação culinária certa já vão adorar. Por isso, exatamente, a Andreia está a deixar aqui o site da Aromáticas Vivas, www.aromaticasvivas.com, e podem consultar lá todas as informações e é muito mais fácil, conseguem experimentar, mandem vir algumas assim diferentes, é tão bom experimentar, não gostam de experimentar assim coisas novas, eu adoro sabores novos e assim podem começar a incluir muito mais ervas aromáticas nas vossas confecções culinárias. Depois, vamos falar aqui um bocadinho das bebidas alcoólicas. Na dieta mediterrânica preza-se o vinho e com moderação, apenas nas refeições principais. A água, sim, entra ao longo do dia, deve ser aquela bebida que vamos bebendo ao longo do dia. E pronto, quanto à alimentação mediterrânica, são estes os princípios que eu vos queria falar, não falei de todos,
mas falei daqueles que na minha opinião, fazem sentido para este tema. Não sei se têm alguma dúvida, se me querem perguntar alguma coisa. Não sei, ou podemos passar já para a nossa receita maravilhosa. Digam-me lá. Vou só confirmar se não há dúvidas. E as especiarias? Sim, as especiarias também são ótimas e são uma boa alternativa. Eu depois, quando passarmos para a receita, eu vou-vos falar mesmo de alternativas para conseguirmos reduzir aqui a utilização do sal nas nossas confecções culinárias. Vamos falar das especiarias, das marinadas, já vamos falar sobre isso. Mas sim, é uma ótima alternativa também. Visto que não há dúvidas, vou passar então para a receita. Aguardem só um minutinho, a imagem vai ficar escura e encontramos-nos já já na minha cozinha, pode ser? Quem quiser preparar, quem fizer também connosco, é tudo agora do sofá para a cozinha, porque vamos pôr as mãos na massa. Combinado? Até já! Digam-me se me estão a ver direitinho, se estão a ouvir bem, por favor, deem-me esse feedback, pode ser? Está tudo ok? Podemos colocar as mãos na massa? Sim? Está perfeito. Obrigada, Bruna, pelo feedback. Então, vamos lá. Então, para hoje, o que é que eu trouxe? Vamos preparar uma bowl de verão. Hoje o tempo, pelo menos por aqui, está assim um bocadinho mais farrusco, mas esperemos que comece a aquecer e esta receita eu acho que é assim muito, muito versátil. Porquê? Porque dá para vocês fazerem tanto num almoço como num jantar, como levarem para a praia, como levarem, por exemplo, na marmita para o trabalho, dá para várias opções e depois, dentro da mesma receita, vocês podem alterar os legumes, a fruta que vamos utilizar. E então, de uma receita podem fazer várias diferentes. Eu acho que eu gosto assim e quem me acompanha nas minhas redes sociais acho que já percebeu que eu sou de receitas práticas, simples, versáteis, porque perder muito, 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 muito tempo na cozinha às vezes não dá para mim. Portanto, gosto assim de coisas bem práticas, bem fáceis, que sejam muito, muito versáteis e que deem para adaptar. Acho que, sobretudo, é muito importante isto de conseguirmos adaptar. Também gosto de versatilidade, exatamente. Então, o que é que vamos precisar para esta receita? Vamos precisar de quinoa, ok? A minha já está cozida, como conseguem ver, e está bem soltinha. Eu já vos vou explicar como é que eu consigo fazer assim a quinoa. Porquê? Porque muitas vezes, principalmente em consulta ou então quando eu partilho alguma receita com quinoa, recebo algumas mensagens de pessoas a dizerem que não gostam de quinoa porque fica, quando tentam fazer receitas com quinoa, a quinoa fica sempre muito empapada. Então, vamos falar um bocadinho sobre a quinoa. A quinoa é um pseudo-cereal, contém todos os aminoácidos essenciais, e tem um baixo índice glicémico, ou seja, dá maior sensação de saciedade, ok? Como é que nós devemos cozinhar a quinoa? Não é preciso de molhar, precisamos é antes de cozinhar de passar por água abundante. É muito importante que vocês coloquem debaixo, eu utilizo um coador, coloco a quinoa, meto debaixo da torneira e deixo estar ali cerca de meio minuto, mais ou menos, em água abundante. Depois,
numa panela com um bocadinho, um fio de azeite. E eu, por exemplo, no meu caso, a estratégia que eu utilizo na quinoa para não adicionar muito sal é utilizar o alho. O alho é um fluidificante do sangue, portanto também ajuda aqui na prevenção de algumas doenças cardiovasculares. Eu coloco o alho, um fiinho, muito pouquinho de azeite, só para terem noção, imaginem, por cada pessoa, por cada dose de quinoa, eu adiciono cerca de uma colher de sobremesa muito, muito rasa de azeite. Eu depois vou partilhar esta receita e aromáticas também, por isso é que eu não estou aqui a dizer as quantidades, mas depois podem ver quando eu publicar a receita. Então, coloco um bocadinho de azeite, coloco o alho, adiciono logo a quinoa e coloco em lume médio. E vou mexendo tudo muito bem até perceber que a quinoa está a libertar aquela água que teve a receber, não é? E quando ela começa a ficar bastante solta e percebo que ela está mais seca, aí sim adiciono água quente. Para uma chávena de quinoa, adicionamos 2 chávenas de água. É o dobro de água sempre, ok? Quem tem intolerância ao glúten pode comer quinoa? Pode sim. A quinoa não tem glúten. É um cereal isento, é um pseudo-cereal isento de glúten, ok? Portanto, é uma boa alternativa para quem não consome glúten. Então, se fizerem como eu vos disse, a quinoa vai ficar super solta. Olha, eu vou-vos até mostrar como esta está bem soltinha, não fica nada empapada e fica muito, muito saborosa, porque temos aqui o alho. Para quem não apreciar tanto alho, pode optar, por exemplo, por cebola. Também fica ótimo. Então, vamos utilizar a quinoa, como eu estava a dizer, para a bowl. Vamos utilizar aqui o rabanete. Ok. Pronto, assim, fatias fininhas. Quem tiver a fazer connosco, olha, muito fininho. Depois, cenoura. Eu já raspei a minha cenoura, que é assim para ir adiantando. Tomate cherry. Temos aqui. E vou adicionar também morangos, porque acho que faz assim um contraste fabuloso. O salgado desta comida e depois assim o doce do morango. Para aumentarmos o teor de proteína, o queijo fresco, light. E vou adicionar também sorrel dos bosques. Vou-vos mostrar o que é. Esta plantinha, que parece um trevo e também é chamado de trevo azedo, assim, que tem uma florzinha amarela que também é comestível e que podem adicionar em saladas. Fica ótimo em saladas. Portanto, para a bowl é isto. Depois, para o molho de iogurte, o que é que vamos fazer? Temos então o iogurte aqui. Vamos precisar de alho ou em pó ou alho fresco, um bocadinho de azeite, sumo de limão e salsa. No fundo, os ingredientes que vamos precisar são estes. Então, sim, quem tem intolerância ao glúten pode comer quinoa, sim. Quanto tempo ferve a água? Depois de adicionarem a água quente na quinoa, a quinoa ferve mais ou menos durante, demora cerca de 20 minutos a ficar preparada, sensivelmente. O alho é picado? O alho para a quinoa ou para o molho de iogurte? Se for para ambos, ou seja, tanto para a quinoa como para o molho de iogurte, é alho picado, sim. Então, que substituições é que nós fizemos aqui para tornar esta receita mais saudável? Muitas vezes, quando nós vimos este tipo de bowls, o que é que acontece? O molho, por vezes, é a maionese. A maionese é um molho feito à base de ovos e de óleo, que acaba por ter um valor calórico um bocadinho elevado e tem sempre bastante gordura saturada. Ao utilizarmos aqui o molho de iogurte, estamos a diminuir as calorias,
estamos a diminuir a gordura saturada, como estamos a acrescentar o iogurte, estamos a acrescentar proteína à receita e a aumentar a saciedade da mesma. Ok? Eu, por pessoa, utilizo mais ou menos um iogurte. Um iogurte não, meio iogurte. Ou seja, para duas pessoas dá um iogurte, ok? Pronto, depois, como é que eu consegui reduzir o sal desta receita? Portanto, utilizando aqui as ervas aromáticas e algumas especiarias como a pimenta preta, que vocês vão já ver eu a utilizar, e depois vou-vos já falar aqui um bocadinho do sal, então, e daqueles truques para conseguirmos diminuir a quantidade que utilizamos nas nossas preparações culinárias. Dúvidas até agora? Para a quinoa, exatamente. Para a quinoa também é alho picado. Eu até coloco naqueles esmagadores de alho, porque assim eu prefiro, coloco ali, esmago e vai diretamente para a beira do azeite. Mais dúvidas que tenham? Podem perguntar, eu vou tentar responder sempre. Então, o que é que nós vamos fazer? Eu vou partir aqui o rabanete, ok? Em fatias bem fininhas. E se vocês repararem, eu tive em conta e escolhi alimentos da época e tenho sempre em atenção, quando vou ao supermercado, tentar comprar o máximo de produtos que eu consigo de origem portuguesa. Às vezes é um bocadinho complicado, mas tento sempre trazer o máximo de alimentos com origem portuguesa. Vocês conseguem ver lá, à beira normalmente o preço tem origem, portanto tentem sempre escolher isso. Isso também é algo muito importante, como eu vos falei, na alimentação mediterrânica, ok? E alimentos da época. Todos estes alimentos são alimentos da época. Pronto, então temos aqui o nosso rabanete cortadinho em fatias fininhas e vamos passar aqui para uma taça, porque depois vamos temperar aqui os nossos hortícolas. Vamos passar também a cenoura raspada. A cenoura podem também, em vez de raspar, cortar em cubinhos. Também fica muito, muito bom. E quem não tiver estes hortícolas em casa, não há problema. Pode fazer com os que tiver. E estes são todos. Não vamos cozinhar nenhum. É tudo em cru. E por isso é que dá aqui um sabor assim mais de verão, de salada fria. A quinoa também pode estar fria. A minha está. Eu fiz na hora do almoço. E não, não é um prato que precisamos de aquecer, daí a sua versatilidade. Agora, vamos partir os tomates cherry em 4. Ok, eu já parti a maior parte. Digam-me, alguém está a fazer esta receita comigo? Ou vão deixar todos para logo à noite? Vai ser o jantar. Espero que esta receita vos inspire assim para o vosso jantar. Estou aqui. Então, o tomate cherry. O tomate é rico em vitamina C, tal como o morango. Ou seja, isto, temos aqui várias vitaminas, vários minerais nesta receita. Bastante hortícolas, como deve ser um prato equilibrado. Já temos aqui o tomate cherry. E agora o que é que vamos fazer? Vamos colocar um fiozinho de azeite e quem gostar pode acrescentar também pimenta preta. E lá está, aqui as especiarias e o azeite vão fazer com que não haja necessidade de estarmos a utilizar o sal. Nunca fiz quinoa, mas vou experimentar. Acho que sim, vale muito, muito a pena. Eu gosto bastante e quase toda a gente que experimenta esta forma de fazer acaba por gostar, porque ela fica assim bem soltinha. Então, um fiozinho de azeite. Vou colocar também um bocadinho de sumo de limão, que também é uma dica para utilizarmos menos sal. E um bocadinho de pimenta preta. Pronto. Está feito. Agora, é só misturarem tudo muito bem. Só esta
tantas cores, já dá vontade de comer só assim. E pronto, olha, isto até podia ser uma salada, se não quisessem juntar com a quinoa, isto já poderia ser uma salada, um acompanhamento. Pronto. Temos aqui a nossa salada preparada. Agora vou só buscar aqui isso. Agora vou acabar de cortar os meus morangos. Vocês poderiam utilizar, por exemplo, os morangos são ricos em vitamina C, podiam utilizar também o kiwi, podem utilizar o ananás também, o que vocês quisessem, amoras, mirtilos, o fruto que vocês quisessem, ou então não é obrigatório colocarem um fruto. Se até são daquelas pessoas que não apreciam muito a fruta na comida, não adicionam qualquer tipo de fruto. Então vamos lá. Eu por acaso gosto do contraste, mas isto são gostos. O morango nós não adicionamos aqui à salada. Lá está, por causa da pimenta e do azeite, não é necessário adicionarmos. Então o que é que vamos fazer agora? Muito simples, temos aqui na água. Vamos adicionar todos os legumes já temperados. Assim. Aqui com a ajuda de duas colheres vamos envolver tudo. Assim, muito bem, envolver tudo muito bem, que é para os sabores. Lá está, como a quinoa também foi cozida em pouco sal, temos que misturar tudo muito bem para que tudo fique com os sabores, o sabor do tomate, rabanete, cenoura, ficarem bem envolvidos. Pronto, já temos tudo muito bem envolvido, vou-vos mostrar. Assim, conseguem ver? Eu depois publico uma foto, prometo. Mas é assim, eu acho que isto está a ficar com muito bom aspecto. A quinoa cozida pode ser congelada? Sim, pode. Se congelar certinho, ou seja, em tupperwares, sem ar, ou em saquinhos herméticos, pode congelar sem problema, sim. Ou seja, é tal como arroz, como outra coisa qualquer. E a quinoa é muito boa, porque tanto podem comer fria como quente, é bastante versátil, é um alimento bastante versátil. Em vez da quinoa, quem não tiver quinoa em casa e quiser experimentar esta bola, pode fazer com massa, também fica muito boa. Fica mesmo muito, muito boa. Então, agora o que é que vamos fazer? Eu vou temperar aqui o queijo fresco com um bocadinho de pimenta preta. Só vou colocar aqui pimenta preta, mais nada. O queijo fresco, light, não é? Neste caso, acaba por ser aqui a fonte de proteína e como tem uma baixa quantidade de gordura, acaba por ser bastante interessante a sua utilização, às vezes até mesmo para um lanche, o queijo fresco acaba por ser ótimo. Vocês gostam? Costumam comer queijo fresco? Assim, uns quadradinhos de queijo fresco. E agora só falta acrescentarmos os morangos e o sorrel dos bosques. Eu vou tirar aqui, assim, algumas ervinhas, vou colocar... Assim, o sorrel dos bosques, ele fica muito bonito porque dá esta florzinha amarela, vou-vos mostrar. Ele tem um sabor um bocadinho mais ácido, não se dá muito bem com o frio, tem vitamina C na sua constituição. Nós depois vamos falar da salsa. A salsa ainda tem mais vitamina C do que o sorrel dos bosques, mas o sorrel dos bosques, na sua constituição, também possui vitamina C. Assim. Esta florzinha também é comestível, podem adicionar. O sorrel dos bosques é ótimo, combina assim na perfeição com saladas. Portanto, estamos aqui a incluí-lo da melhor forma.
E agora, os nossos morangos aqui por cima, para dar assim um toque de cor e de sabor mais docinho. Assim. Pronto. A nossa bowl está preparada, ainda não temos o molho, vamos preparar o molho a seguir, mas está aqui. Vou-vos mostrar. Estão a ver o que acham? Não dá assim muito bem para ver, mas garanto-vos que está com um ótimo aspecto. Vamos reservar aqui enquanto fazemos o molho. O molho, então, precisamos do iogurte natural sem adição de açúcar. Com substituto. Exatamente, tem um sabor assim, parece mesmo avinagrado. Olha, Andréia, descreveste o sabor do Serralho dos Bosques assim na perfeição. Portanto, às vezes até quem gosta assim de sabores mais ácidos, mais avinagrados nas saladas, perfeito adicionar esta erva aromática. E conseguem encontrar no site de Aromáticas Vivas e vem ter-vos a casa num instantinho. Temos então aqui o iogurte. O que é que vamos fazer? Simples, muito rápido. Um bocadinho de alho em pó, um bocadinho de azeite, aqui mais um bocadinho de alho que deitei pouquinho, sumo de limão. E salsa picada, lá está, como eu vos falei, a salsa é rica em vitamina C e eu já falei disso em outros directs, mas vou voltar a referir para quem nunca ouviu. A vitamina C é ainda melhor absorvida, o ferro é melhor absorvido na presença de vitamina C. Portanto, às vezes, quando querem aumentar a absorção de ferro numa refeição, aqui a vitamina C ajuda bastante. Então, vamos misturar tudo muito bem. Fica com um cheirinho incrível, fica com um cheiro mesmo muito bom. Vamos já mostrar como é que fica. Vou-vos mostrar, fica assim. Conseguem ver os pedacinhos da salsa também? Isto não dá para inclinar muito, porque senão acho que não vai dar muito bom resultado. E depois é só colocarem aqui o molho na salada. Eu acho que fica mesmo uma combinação maravilhosa. Fica muito bom, muito fresco, assim, muito sabor de verão, para levarem para a praia, para um piquenique. Acho que fica delicioso mesmo. Eu vou só pedir para quem experimentar em casa, para depois me enviar o feedback, porque eu gosto sempre de saber se vocês experimentaram, se gostaram. Por isso, deem-me depois o feedback. Está aqui a receita, a nossa bowl de verão. E só para terminar, vamos falar então de algumas dicas, não é? Digamos assim, para diminuírem o consumo de sal. A verdade é que o sal é constituído por dois minerais, o cloreto e o sódio, que são essenciais ao bom funcionamento do organismo. O problema é quando estes minerais são consumidos em excesso. Aí, lá está, acarretam alguns problemas a nível cardiovascular. Então, a OMS, a Organização Mundial de Saúde, recomenda a utilização até 5 gramas por dia de sal. O que é que são 5 gramas? 5 gramas são uma colher de chá, ou seja, é isto. Eu vou colocar aqui na minha mão que eu acho que conseguem ter uma maior percepção. É mesmo um bocadinho. E quando nós falamos no sal, não falamos só no sal que é adicionado às nossas preparações culinárias. Nós temos sal, por exemplo, no pão, numas bolachas, ou seja, o sal está presente na maior parte dos alimentos que nós ingerimos no dia a dia. Por isso,
Dicas para diminuirmos o consumo de sal. Primeiro é habituar o nosso paladar. Ou seja, ir gradualmente reduzindo a quantidade de sal que adicionamos nas preparações culinárias. Essa é uma dica fundamental. A segunda dica é substituirmos o sal por ervas aromáticas, especiarias, sumo de limão, por exemplo, a cebola, o alho. Porquê? Porque vão dar sabor, não é? Que é o que o sal faz, é dar sabor, intensificar sabor. E estes alimentos, no fundo, também vão fazer isso. Vão intensificar sabor, vão dar sabor aos alimentos. Depois, terceira dica, marinar os alimentos antes de cozinharem. Por exemplo, as carnes. Colocarem as carnes numa vinha de alho no dia anterior ou antes de umas horas de cozinharem sem adição de sal. Lá está, estamos a conferir sabor ao alimento sem estarmos a adicionar sal. E depois, importantíssimo, nunca levar o saleiro para a mesa. Quando levamos o saleiro para a mesa, o que é que acontece? A tendência é pegar nele e adicionar-o na sopa, ou na salada, ou até no arroz, por exemplo. Por isso, evitem mesmo levar o saleiro para a mesa. E por último, que é uma coisa que eu estou sempre a insistir e sempre a dizer, leiam os rótulos, comparem os alimentos semelhantes e vejam qual deles tem menos quantidade de sal, ok? É uma estratégia muito, muito útil. Ler rótulos dá-nos um conhecimento muito grande daquilo que estamos a ingerir, não é? Porque se eu faço um arroz, eu sei exatamente aquilo que eu coloquei. Mas quando eu compro um alimento já preparado, se eu não souber ler o rótulo, eu não sei de facto o que é que eu estou a consumir. E ler o rótulo ajuda muito nesse sentido. Portanto, até encontram, por exemplo, dois alimentos muito semelhantes. Comparem os rótulos, vejam qual é aquele que tem menos gordura, menos açúcares adicionados, menos sal, ok? E estas são as principais dicas, de facto, que eu vos posso dar. Não sei se têm dúvidas em relação à utilização de sal. Dúvidas por aí. Podem dizer tudo, que eu tenho todo o gosto em responder. Acho que fui muito esclarecedora, porque não há dúvidas. Fui assim tão esclarecedora. Não existe nenhuma duvidazinha. Pronto, então se não existe dúvidas, vou dar por terminado o direto. Agradeço imenso a quem esteve aqui a acompanhar-me durante este domingo. Espero vos ter inspirado com esta receita. Espero que a informação que eu passei tenha sido útil. Inspirem aquelas pessoas com quem vivem a ter uma alimentação e um estilo de vida mais saudável. Lá está, o que nós fazemos hoje vai influenciar o nosso amanhã. E qualquer dúvida, estejam à vontade, entrem em contacto comigo através da minha página Dica da Nica. Um grande, grande beijinho. Vou-vos mostrar mais uma vez esta receita porque eu estou assim meio orgulhosa. Está mesmo muito, muito bonita. E muito saborosa, podem confiar. Eu depois vou partilhar na minha página e a Aromáticas também vai partilhar. Alguma dúvida? Só manda uma mensagem privada. Um grande, grande beijinho e uma continuação de um excelente domingo. Ok, obrigada, Andréia. Um beijinho grande a todos. Tchau, tchau, beijinho.